Olá, Cassiano Bittencourt aqui, só para vocês saberem o que eu falo aqui, faço aqui pura e simplesmente a minha forma de investir, as minhas opiniões sobre investimento, não é de qualquer forma, modo, em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo de mercado, do mercado financeiro. E agora o vídeo, valeu! Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Visão Estrategista mais uma vez neste domingo, falando da AgroBrasil, a operação está passando por um momento que acho que abriu uma porta bem positiva para a gente... É, explicar aqui a questão do porquê que eu não aloco nesse tipo de ativo. Tá? Eles basicamente compram propriedade com potencial é, de produção agrícola, implementam infraestrutura e tecnologia, atingem nível máximo de operação, vendem e realizam ganho de capital em cima disso, basicamente agroland flipping, né? o, o, o de flipar ali imóvel, só que aqui no caso de agro, né? e eles fazem também fracionado se for o caso. Somando isso a parte das operações de terras, Tá, que eles têm próprias e arrendadas em muitas culturas diferentes, a gente vai ver a abertura daqui a pouco, incluindo gado com aproximadamente 20 mil cabeças, que diversifica o risco da operação e é bem positivo, e não é um pedaço pequeno da operação, é um pedaço relevante. A tá, explicação do modus operandi da operação na análise passada, que está aqui embaixo na descrição, tá, eu não vou me repetir aqui, então é importante ver lá, porque lá eu aprofundo um pouco mais no como é que eles fazem isso. Achei um ótimo momento para fazer análise, Dado que o resultado do trimestre imprime justamente o meu ponto. Tá? A escolha de não investir nesse tipo de ativo tem zero de de problema, zero de questão com a gestão, a gestão aqui é ótima, tá? é pela incapacidade de controle de grande parte da operação, tá? que acaba sendo determinada por fatores exógenos. Tributação, é, incentivo do governo, preço de competição de outras commodities, como o caso do petróleo, refletindo no, na competitividade do etanol clima, tempo, pluviosidade, por aí vai. Tá que acaba sendo o que fica bem claro, nesse resultado aqui a gente teve vários fatores ali que acabaram afetando negativamente, tá? Onde a gente vê justamente que a gestão mesmo operando muito bem, não consegue evitar os efeitos negativos dessas questões que eles não têm qualquer controle, tá? Sobre sobre a operação, tá? Começamos vendo a evolução do preço desde a última análise, tá? É consideravelmente volátil e no momento com alta de 24%, interessante, mas nada é que, que me pague o risco todo envolvido em ter uma operação em grande parte definida por fatores exógeno, na minha visão, né, o resultado vem bem negativo tá? da venda de terras. Se algo pontual é realizado em alguns momentos, né, como a venda no trimestre que foi a do fazenda Rio do Meio por 62,4 milhões de reais, eu vejo como positivo. Mas de fácil avaliação de forma separada, de modo que a avaliação aqui vai ficar na parte de operações de terrenos, tá? A divisão na tela para compreensão do quanto é ownership, do quanto é arrendado, do quanto é deles, do quanto é arrendado e quais são as culturas envolvidas, tá? aí dá uma ideia boa do, da participação de cada cultura. Vocês veem que são várias vocês que, são, que, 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 que são várias culturas é, nas terras negociadas ali. Tá? A receita líquida com uma queda de 68% versus o mesmo período no passado. O EBIT da operacional, da parte ali de plantação, criação de gado e por aí vai, basicamente zerado. O lucro líquido virando um prejuízo. Então, assim, uma, uma virada para o negativo aí muito rápido, dada a natureza do setor. Isso não é propriamente um problema estrutural, tá? mas deixa claro o meu motivo de não alocação. Uma vez que o reflexo negativo vem, vac... vem, vem massivamente tá por fatores exógenos que a empresa simplesmente não controla. Não interessa o quão bom eles sejam, ninguém aqui vai controlar por velocidade tempo, incêndio em plantação de cana que teve é, nesse trimestre, por aí vai. Entrando mais a, fundo, a gente vê, mais a fundo, a gente vê os efeitos dos mais variados. Tá? Desempenho do preço das commodities em queda no período, ano contra ano, como vocês podem ver na tela, tá? de todos eles. tá? É, por fatores diferenciados em cada caso, que não deixa eu, não consigo isolar um fator específico. Tá? Desde a maior oferta de gado versus o mercado brasileiro mais inflacionado desaquecido, até subsídio a combustível fóssil, afetando a competitividade do etanol, que acaba causando ali, uma queda de preço agressiva. É, no caso do etanol, tá? fatores que a operação simplesmente não controla ou influencia. Tá? O hedge, é, através de operação de venda de futuro, acaba ajudando, tá? mas na ausência de uma bola de cristal. São medidas ali de mitigação de uma perda mais agressiva, mas não é como se eu conseguisse de fato travar de uma forma que eu diga: não, isso aqui é o preço top, isso aqui é não sei o quê, porque eu estou grasping on straws. Eu estou basicamente tentando ter uma noção de para onde está a curva do produto no futuro, alguma ideia melhor do que eu. É, os operadores daqui têm, mas não é uma ideia que permita eles dizerem com certeza para onde esse negócio vai, tá? O preço dos insumos afetando o custo de produção na tela aí, os fertilizantes mais relevantes está tendo como fatores, inclusive conflitos geopolíticos que é outra coisa que eles não controlam. No caso aqui a guerra da Ucrânia, tá novamente sem qualquer influência da operação, redução do ganho de peso médio diário do gado é outro ponto ali que vinculado a condições climáticas e precipitação e aí, repitam comigo, que foge do controle da operação, tá? o resultado é, é um aperto agressivo nas margens. Tá? A gente tem aí três culturas aí na tela só para dar uma noção. Em, caso, é, em casos pela menor quantidade faturada, tá? no caso da soja, que mesmo o preço estável acaba resultando negativamente nos custos unitários ali mais agressivos e reduzindo a margem com si, a ferida, tá? No caso do milho, o aumento do preço e produção faturada ainda assim não foi capaz de compensar. A agressiva alta nos custos que a gente pode ver ali, e no último caso, ali no caso da, do etanol, da da, da, da da cana, tá o caso de clima, queimada na, na lavoura e competitividade do etanol derrubando fortemente a qualidade da operação de cana, tá novamente fugindo de qualquer controle da gestão. Tá? A alavancagem não preocupa, a gente tem algum nível de aumento, tá por, um, por uma tomada. De capital de giro, tá? É algo a se observar, mas assim é mesmo com a operação tendo dito, a gestão tendo dito que as taxas são competitivas, é algo para a gente observar, mas não acho que isso daqui fuja do controle da operação, porque essa parte que ela controla, a gestão manda de fato muito bem, é uma operação que roda super direitinho. O cerne da questão para mim continua sendo o setor, tá? vínculo com commodities me deixa um pouco tenso. Dado a imprevisibilidade do efeito daquilo no resultado, a gente tinha um período muito grande de muita positividade com commodity e parecia que era a gestão controlando a coisa como um todo. E não é. Eventualmente a gente vê uma virada dessa para o negativo e maior oscilação agressiva. E aí a gente começa a ver de fato o efeito que aquilo ali tem negativo, o potencial de efeito negativo que tem em operações do setor agro, tá? Que a gente vê claramente demonstrado aqui. A operação financeira também complica, travamento de preço através de hedge é ótimo, mas você tem um nível do quanto você consegue se beneficiar desse tipo de coisa, dado que exige um nível de adivinhação de o que vai acontecer no pós aquilo para você decidir a travação ou não do preço. Então muitas vezes você consegue garantir o não apocalipse ali, mas não é algo que provavelmente garanta sempre o melhor rendimento da operação, tá? Então, resultado muito atrelado a fatores exógenos, o que de fato me incomoda. Não tenho interesse por esses motivos, e apenas esses motivos, nenhuma relação com a gestão da operação que demonstra muita qualidade, essa parte zero de questionamento, tá? Dúvida? Eu tô sempre no Instagram, arroba com sim. Só ir lá falar comigo, Eu não trago a pessoa amada, mas estou sempre lá tendo dúvida. E vale lembrar que quem aprende a pensar bolsa opera com o mero detalhe. Um grande beijo a todo mundo e até acho que vai mais uma análise aí. Valeu, galera. Beijão!